Rafael, tudo bom? Beleza. Falar sobre essa partida contra o Santos, o Atlético buscando mais três pontos fora de casa, já são 26 longe de Belo Horizonte, a segunda melhor campanha como visitante do campeonato. Um jogo muito difícil, o adversário, apesar da boa pontuação, pressionado com uma troca de, de comissão, campo reduzido, pressão, são vários fatores que nos levam a encarar a partida como mais uma decisão e tem um lado positivo que a gente jogando fora de casa, a gente tem jogado bem, tem conseguido os pontos e tomara que a gente faça novamente uma boa partida. Rafael, estava até demorando uma oportunidade, teve no último jogo e literalmente bateu na trave ali o seu, seu lance, dois lances bons no jogo, um na trave e um fora, como que você viu já essa oportunidade com o Osvaldo de ser mais útil também no elenco poder decidir jogos? É, fiquei muito tempo sem, sem jogar, é, sem ter oportunidade desde a chegada do, do Oswaldo, mas não que eu não seja útil, é, pelo menos nas palavras, nas conversas que eu tenho com, com ele, ele sempre me deu muita moral, me deu muita atenção, mas ele precisava passar pelo processo de, de tentar recuperar o Fred e o Robinho, que né, ele tem tido êxito é, nisso. E agora está na hora de me recuperar também, de me dar mais uma moral, de dar mais uma oportunidade. Eu fiquei feliz de ter entrado nesse último jogo, entrado bem. Fiquei no quase, tomara que no próximo eu possa ajudar novamente a equipe, como foi né? muitas vezes no início do Campeonato Mineiro, ali no início do Brasileiro, eu voltar a ter minha importância no elenco também, porque nessa fase final vai precisar de todo mundo. É comum a gente ver aqui no trabalho de vocês o trabalho de finalizações. E hoje, ali, a gente acompanhando, você que quebrou a, a linha das bolas para fora, né? acertando acertando o gol. O quanto que, essa, que é importante esse trabalho de finalização que, que vocês fazem? E que, até no jogo contra o Botafogo mesmo, estava faltando isso, e foi logo na sua entrada que isso deu uma, uma melhorada também, de acertar a casinha, que eu digo. A gente treina bastante. Vocês que estão é, aqui todo dia... Acompanhando os treinamentos, você vê que a linha da frente sempre treina finalizações de, de, de todas as maneiras cruzamento, chute a gol, entrada na área tudo. O que a gente precisa realmente é transformar esse treino no jogo e arriscar mais. A gente tem bons finalizadores, é, tem bons homens de área, e a bola precisa chegar com um pouco mais de qualidade. E nós temos melhores ainda chutadores de fora da área. Otero, Vadívia, Casares, Elias, todo mundo chuta super bem, mas a gente finaliza muito pouco. Então, a gente precisa, precisa começar a usar cada um melhor as suas características para que o coletivo cresça, porque cada vez mais nesse final, qualquer algo a mais que a gente consiga vai ser importante para a gente conseguir o nosso objetivo que a gente quer. Rafael, eu lembro que quando você chegou no início do ano, dizia da, da sua luta, a preparação, que foi para chegar no galo. Agora o contrato no fim. Como vai ser essa luta para conseguir permanecer e convencer a diretoria? Ah, eu falei que eu não ia ficar é, pedindo renovação via imprensa e nada. Todo mundo do clube sabe da minha vontade, todo mundo que precisava saber é, já sabe. É redundante ficar falando a vontade que eu tenho, o meu lado atleticano que tem. Muita gente acha que é marketing, mas não é. E vamos deixar a próxima diretoria tranquila, fazer todo o planejamento, tudo que eles têm para conversar, na transição também. Eles sabem o quanto que eu quero permanecer aqui, mas antes disso a gente tem um objetivo. Eu acho que muita coisa pode mudar e ajudar essa nova diretoria a tomar algumas decisões de planejamento até financeiro, é, se a gente conseguir a vaga na Libertadores. Então o foco, acho que eu, Léo e Robinho, todo mundo conversou sobre isso. A gente falou que a gente quer ficar, mas o foco hoje é totalmente voltado. A essa classificação da Libertadores, e aí a gente tem todo o tempo de férias e de planejamento. Vai estar uma coisa ligada à outra, para a gente poder, né? Todo mundo sair feliz com isso, a nova diretoria e nós jogadores. Rafael, o Adilson teve agora há pouco aí na coletiva, ele valorizou, elogiou o trabalho que é feito pela fisiologia, no trabalho até de prevenção de lesões e de recuperação de atletas. O time hoje só tem dois jogadores no departamento médico e na temporada você. Acho que não frequentou nenhuma vez o DM por um tempo muito grande. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre como que é feito esse trabalho, até de prevenção mesmo, para não ter lesões, como foi o seu caso. Não, a gente tem o lado da, da fisiologia, fisioterapia e preparação física muito integrada. É, são profissionais extremamente competentes e, e no meu caso, além de tudo isso, é sugar o máximo que esses profissionais têm. É, então, repouso, recuperação, trabalho extra, você tem que chegar mais cedo no, no treinamento. E além de eu não ter tido lesão, é um número interessante, um número legal: que eu participei de todos os treinamentos do ano. Eu sou o único atleta que participei de tudo que teve, eu participei. Então, apesar dos meus 34 anos, é, é muito importante esse papel também do clube, que o clube faz com, com excelência mas de poder levar os aparelhos, levar exercícios extras também para fazer em casa é, um complemento e a recuperação para se chegar no próximo dia estar tá, tá apto ao treinamento, isso também é muito importante. Rafael sobre o Libertadores, o Grêmio está na final. Vale essa força, essa luta, essa torcida para o Grêmio porque se virar um G8 no mínimo já melhora muito a situação do Galo, que hoje estaria a dois pontos do G8. Não, é, desculpa, até a gente estava tentando conversar. Vocês que são mais entendidos sobre isso, da G9 se o Flamengo também? Ah, então, então né, é, nós estamos torcendo para todo mundo, entre aspas, mas além disso a gente tem que fazer o papel, porque não adianta nada Grêmio e Flamengo ser campeão e a gente ficar fora do G9 ainda, aí seria um absurdo muito grande. Então a gente precisa realmente focar o quanto antes a gente conseguiu isso porque é o que nos resta é o que a gente vai lutar realmente até o final e a gente está bem focado quanto a isso como que você vê Casares e Otero no, no time titular o que, que eles ajudam a equipe em movimentação no trabalho de uma forma geral é, eles já jogaram muito durante a temporada né? eles não estão sendo titulares agora é, eu acho que eles têm uma intensidade boa que o que o Oswaldo quer eles têm a característica de um pouco mais de recomposição, de força, diferente do Valdívia e, e, e do marlone que é um pouco mais de qualidade e entrando para dentro né, no, no, nos espaços. Eu acho que a gente ganha velocidade e força com os dois e a qualidade que eles têm também. Tava com saudade... De